Sendo uma igreja de imigrantes, possivelmente a gente. Olha, possivelmente não, a gente tem que aprender o significado dos feriados dessa nossa nova casa. Então eu achei por bem esclarecer, ou mencionar e reconhecer a importância do feriado de amanhã. O feriado de amanhã reconhece o sacrifício das pessoas que serviram nas Forças Armadas e, em particular, aqueles que perderam a sua vida lutando pelas liberdades que nós disputamos. E nós somos gratos a Deus, então, por aqueles homens e mulheres que fizeram esse, que é o maior dos sacrifícios. Jesus disse: não há amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. E estes soldados, homens e mulheres, deram a sua vida pelos seus amigos. Independente da justiça, da causa, porque existem guerras mais justas do que outras, mas independente disso, a verdade é que o soldado que vai ao campo de batalha e oferece a sua vida em sacrifício pela sua pátria merece o nosso respeito. Então eu quero que nós façamos agora uma oração, e amanhã vai ser um feriadão, você provavelmente vai... Possivelmente tem o dia de férias, se você tiver, divirta-se, tenha um bom tempo. Esse feriado também muitas vezes é considerado o princípio não oficial do verão. E, então, divirta-se, passe tempo com a sua família, mas não esqueça também de orar, não pelos mortos, porque nós não oramos pelos mortos, mas pela família daqueles que morreram, para que Deus fortaleça e os abençoe, nos conceda paz, e que nós sejamos gratos pelo sacrifício dessas pessoas. Eu vou pedir que o Dene, que serve nas Forças Armadas, venha aqui à frente, por gentileza, faça uma oração e nos dirija. Igreja, em respeito ao serviço desses guerreiros, vamos nos pôr de pé e o Dene vai nos dirigir nessa importante oração. Senhor, meu Deus, meu Pai, diante de Ti, Senhor, te agradecemos, Pai. Te damos graças por esse país que nos acolheu. É verdade, muito obrigado. Que nos dá certa liberdade que certas outras partes do mundo não existem, né? Pai, que teu amor, a tua unção em estar sobre a vida da família, desses fallen soldiers que infelizmente não voltaram para casa, Pai, que teu conforto no dia de hoje e em todos os outros dias, Senhor, em estar no coração deles, Pai. Sim, sim. Que eles venham saber, Pai, que eles venham sentir que o sacrifício que fizeram não foi em vão, Senhor. É verdade. Que a liberdade que desfrutamos, Senhor, damos graças primeiramente a Ti e, segundamente, Senhor, a vida daqueles que sacrificaram muito, Senhor, pela causa. Muito obrigado. Abençoa o exército, abençoa toda a família, Pai. Abençoe os chief of staff, Senhor, que Tua graça vai estar sobre a vida deles também, Senhor. Assim, para que possamos, Pai, desfrutar da liberdade, sabendo que Tu és rei e, através de Ti, podemos estar aqui livres, Senhor, para adorar o Teu Santo Nome. Em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Muito obrigado pelo seu serviço, Dene, e todos os demais soldados. Deus abençoe os irmãos. Vamos abrir nossa Bíblia em 2 Samuel, capítulo 13. E hoje nós vamos falar sobre os últimos anos da vida de Davi. Semana passada falamos sobre o incidente com Bate-Sabá. E hoje vamos ver o que aconteceu depois. Algumas coisas que vamos mencionar hoje já foram mencionadas na semana passada, mas hoje nós queremos olhar mais de perto algumas dessas coisas. Após o incidente com Bate-Sabá, aliás, não é um incidente, foi um pecado, vamos chamar do que é. O pecado com Bate-Sabá é... Pouco tempo depois, aconteceu uma coisa muito desagradável na família
de Davi. Davi tinha um filho chamado Aminon. Aminon era o filho mais velho de Davi e por isso provavelmente ele seria o herdeiro do trono. Na ordem natural das coisas, ele teria sido o herdeiro natural, o herdeiro natural do trono. Como os irmãos devem lembrar, Davi tinha diversas mulheres e filhos, diversos filhos com essas diversas mulheres. Aminon tinha uma meia-irmã chamada Tamar. Ela era filha de Davi com uma outra mulher. E Tamar, Aminon achava Tamar muito atraente. E ele comentou isso com um amigo dele. E nós já falamos sobre a importância de ter os amigos mais próximos de nós, devem ser também pessoas próximas de Deus, né? E aqui nós vemos um exemplo disso. Aminon falou com esse amigo dele, que era o melhor amigo dele, falou, poxa, eu estou apaixonado pela minha meia-irmã, Tamar, você... Olha só, ela era uma moça tão bonita, tão atraente. E esse amigo dele, que era um homem ímpio, não é um homem temente a Deus, falou para ele, ué, você é filho do rei? Possivelmente o futuro rei? O que te impede de ter ela? E eles então planejaram uma maneira de se aproveitar dessa jovem inocente. E o plano foi o seguinte, um plano bem maquiavélico. Tamar, ela era uma excelente cozinheira. E Aminon então mandou um bilhete para o seu pai, falando assim, papai, eu estou doente aqui, estou sentindo mal, eu estou precisando de uma sopinha de galinha, uma coisa para me fazer sentir melhor. Manda a Tamar aqui em casa para trazer o pão que ela faz, o pão de queijo dela, que envia ela aqui, a minha irmã, para que ela venha me dar de comer, versículo 5. E ela prepare comida aqui, onde eu possa vê-la, e ela mesma me sirva a comida. E Davi também, obviamente, inocentemente, pediu então a Tamar, Tamar, vai lá atender o seu irmão e faz uma refeição para ele. O que Tamar não sabia quando ela chegou lá é que Aminon já tinha despedido todos os seus servos, todos os empregados, mandado todos eles sair de casa. Então, Tamar se encontrou sozinha com Aminon. Aminon trancou a porta e abusou dela. Tamar ainda tentou freá-lo e disse, olha, isso não se faz no nosso país, isso não se faz na nossa cultura, isso não vai ser aceito, isso é um absurdo que você está pensando em fazer, não faça isso. Aliás, se você pedir a minha mão em casamento para o rei Davi, para o nosso pai, quem sabe ele até te dá a minha mão em casamento a você? Isso seria, não seria tão mal como que você está pensando em fazer, mas assim mesmo ele tomou vantagem dela e a forçou num relacionamento ilícito. Isso já é péssimo, isso já é horrível, e eu não gosto nem de mencionar uma coisa tão horrorosa como essa de púlpito na igreja diante dos irmãos, mas faz parte da história da Bíblia, porque Deus está nos mostrando aqui até onde o pecado vai. Como eu costumo dizer, o pecado sempre nos leva mais longe do que a gente quer ir, nos segura mais tempo do que a gente quer ficar e nos cobra mais caro do que a gente quer pagar. E aqui está um exemplo clássico disso. Uma vez que Aminon abriu a porta para o pecado o corrompeu por completo. E não só ele desflorou a sua meia-irmã, mas o que ele faz depois é pior ainda. Porque agora ele vai desonrá-la. Ele literalmente expulsou ela da casa dele e trancou a porta atrás dela, mandou ela para fora. Como se ela fosse uma mendiga, uma prostituta, uma mulher sem nenhum valor. Então foi uma desonra completa e total e absoluta. E a Bíblia fala uma coisa interessante, queridos, e não é o nosso assunto de hoje, eu não quero passar muito tempo aqui, eu sei que ela está... Mas tem uma frase aqui interessante que eu quero só mencionar. É que a Bíblia diz assim, que Aminon odiou Tamar, depois que do pecado acontecer, ele sentiu um ódio por Tamar maior do que ele tinha sentido desejo por ela antes de pecar. Em outras palavras, ele sentiu um desejo incontrolável por ela e se entregou a esse desejo, mas uma vez esse desejo foi satisfeito, ele odiou ela com um ódio ainda maior do que o seu desejo. E mais uma vez, esse comentário é interessante, que Deus inclui esse comentário na Bíblia, e a única razão que eu posso entender que Deus incluiu isso é para que a gente entenda o que o pecado faz. O futuro do pecado. Porque o pecado atrai do lado de cá, mas do lado de lá
A gente descobre que a coisa fica muito feia, muito horrorosa. E ele não só abusou dela, mas agora ele despediu ela. E literalmente a Bíblia diz que ele odiou ela, ele repudiou ela. E ela chorou e pranteou, e o seu irmão Absalão tomou conhecimento da situação. E Absalão, então, ele era um dos filhos mais velhos de Davi também, e um possível herdeiro ao trono. Então, ele, o que ele fez? Ele tomou a sua irmã, abrigou a sua irmã, e começou a tomar cuidado dela, e cuidar dela, e esperou que Davi fizesse alguma coisa, que Davi tomasse uma providência. Por alguma razão, uma razão desconhecida, Davi não fez nada. Por que Davi não fez nada? Não sabemos. Possivelmente porque ele ainda estava ferido e confuso e sem autoridade por causa do incidente que tinha acabado de acontecer com Bate-Sabá. Talvez sem autoridade moral e confuso emocionalmente, fraco espiritualmente. Talvez essa seja uma razão. Outra razão, lembra que durante o caso dele com Bate-Sabá, estava tendo uma guerra, né? Lembra que Joab estava tendo um campo de batalha? Então, possivelmente ele estava preocupado com a guerra, teve que lidar com isso também. Uma outra possibilidade é que ele simplesmente era um pai incompetente. Ele era um grande guerreiro, um grande político, um grande salmista, um grande adorador e uma série de coisas, um grande diplomata, mas incompetente como pai. A verdade é que nós não temos certeza por quê, mas o fato é que 2 anos se passaram e Davi não fez nada. Então, no final desse tempo, Absalão decidiu tomar a situação em suas próprias mãos. E ele fez o seguinte, ele mandou um bilhete para o seu pai e falou: pai, eu gostaria de fazer um churrasco na nossa casa, na minha casa, e eu gostaria que todos meus irmãos e irmãs viessem, eu queria que a família toda viesse, e a gente vai passar um tempo juntos, e celebrar a colheita, e tá quente agora, vamos fazer uma festa. E Davi falou: olha, eu não posso ir, mas eu vou falar com seus irmãos e irmãs para eles irem sim. E todos então foram comparecer a esse jantar na casa de Absalão. O que eles não sabiam é que Absalão já tinha preparado uma cilada e no momento adequado ele deu um sinal para os seus servos e eles cercaram Aminon e o assassinaram ali na mesa de jantar na frente de todo mundo. Imagina o trauma. E quando isso aconteceu, todo mundo saiu correndo, pensando que, lembra que a gente já falou sobre isso, que naquela época, como nos dias de hoje, quando uma pessoa era possível herdeira do trono, ela muitas vezes eliminava toda a competição. E eles pensaram que era isso que estava acontecendo, que Absalão estava matando os irmãos para ele herdar o trono sozinho. Davi estava envelhecendo já. E foi isso, a notícia que chegou nos ouvidos de Davi foi essa: olha, Absalão está matando seus irmãos e irmã, está matando todo mundo. Mas depois que a poeira assentou, eles viram que não era isso não, mas que Absalão estava se vingando da morte, do estupro de sua irmã. E a notícia chegou a Davi. E Absalão, então, fugiu do país. E para onde ele foi? Ele foi para a casa do seu avô. Avô por parte de mãe, obviamente. E ali ele vai ficar 3 anos morando fora do país, em exílio político. E se escondendo de Davi. E a Bíblia tem uma coisa, um versículo interessante, versículo 38, 2 Samuel 13, 38, diz assim: Absalão ficou 3 anos em Gesur. Então o rei Davi começou a sentir muita saudade dele, pois agora já estava conformado com a morte de Aminon. Então o que aconteceu? Davi inicialmente ficou de luto pela morte do seu filho mais velho. Mas depois ele se conformou com a morte dele e começou a sentir saudade de Absalão. Até aí tudo bem, é uma coisa natural, a gente até entende. O que a gente não entende é o fato de que, mesmo sentindo saudade de Absalão, ainda assim, Davi não fez nada. Não fez nada. Então entrou Joabe em ação. Lembra de Joabe? Joabe é o braço direito de Davi, aquele guerreiro, lutador, um homem bruto, um verdadeiro matador, mas um homem muito leal a Davi. E Joabe veio para Davi e falou: mas Davi, não está certo isso, seu filho mais velho, longe do senhor, e o senhor longe dele, você está com saudade dele, obviamente. E, anyways, para encurtar a história, Joabe foi instrumental em trazer Absalão de volta para Israel.
Então Davi fala o quê? Traz Absalão de volta. Joabe manda mensagem para Absalão: Absalão, você pode voltar, você está tudo bem, tá, seu pai não vai fazer nada contra você não. Absalão volta e vai para a casa dele, que é do lado do palácio de Davi. Versículo 28, 2 Samuel 14, 28. Absalão morou 2 anos em Jerusalém sem ver o rei. Davi permitiu que Absalão voltasse. Já vimos que Davi estava com saudade de Absalão, mas mesmo assim, por alguma razão que a gente não entende, não sabe, Davi nunca tomou o passo de falar com Absalão. De chamar o filho de volta e falar: filho, vamos conversar aqui. Vamos resolver essa situação. Vamos dar um jeito nisso. Não há dúvida na minha mente que Davi amava Absalão. Já vimos isso. Capítulo 13, versículo 29. Davi sentiu saudade de Absalão. 3 anos se passaram. Absalão voltou. 2 anos se passaram. E nem assim Davi conseguiu falar com Absalão. Conseguiu encarar Absalão. Durante esses 2 anos, Absalão tentou falar com seu pai. Aliás, ele pediu a Joabe: Joabe, você me chamou de volta para me reconciliar com meu pai. Eu ainda não tive uma audiência com ele. Eu quero ver meu pai. E Joabe falava com Davi. Davi nada. Finalmente, passaram-se 2 anos e Absalão falou: bom, eu tenho que fazer alguma coisa. Absalão foi para a fazenda. Joabe tinha uma grande fazenda. Absalão foi à fazenda de Joabe e tacou fogo na plantação dele. Joabe, aquele homem de guerra, general, veio para casa com uma raiva tremenda, possivelmente com a espada na mão, pronto para tomar providência, quando ele descobriu que quem tinha posto fogo na fazenda dele foi Absalão. Aí ele foi falar com Absalão: Absalão, o que é isso? O que se passou aqui? E Absalão falou: você me trouxe aqui e há 2 anos eu estou esperando para falar com meu pai e ainda não falei com ele. Absalão falou: ok, eu vou resolver isso. Ele foi falar a Davi: olha, agora você tem que ver seu filho. E finalmente, então, Davi concedeu a Absalão uma audiência e eles se viram pela primeira vez depois de 5 anos ou mais, possivelmente mais de 5 anos, porque teve aquele tempo de espera, lembra? Antes da morte de Amnon. Muito bem, mas de qualquer maneira, o fato é que agora finalmente eles se encontraram. E eu quero ler um versículo para os irmãos, versículo 33, 2 Samuel 14, 33. Aí o rei mandou buscar Absalão, e este veio, ajoelhou-se e encostou o rosto no chão diante dele, e o rei o beijou. Interessante, né? Depois desses anos separados, brigados, distanciados, eles se abraçam, se beijam, e aparentemente o relacionamento é restaurado, mas não realmente. Porque nós vamos descobrir no próximo capítulo, capítulo 14, que Absalão liderou uma revolta contra o reinado do seu pai. E a maneira como isso aconteceu é triste, mas interessante, e eu rapidamente quero falar sobre isso. Começando no versículo 25, diz assim: em Israel não havia ninguém tão famoso por sua beleza como Absalão. Ele era perfeito da cabeça aos pés. Aparentemente, Absalão era um homem bonito. Era um homem atraente. E a frase aqui no hebraico diz que da sola do seu pé ao topo da sua cabeça não havia falha nenhuma. Ele era um homem bonito. Mister Universo. E uma das maneiras que eles mediam a saúde, a hombridade, a masculinidade de um homem naquela época era pelo julgavam pelo cabelo dele. Sobrou para mim. Porque o próximo versículo diz assim, olha que versículo interessante. A Bíblia diz assim, cadê? Onde eu estou? Versículo 26. 14, 26, diz a palavra de Deus. Ele tinha muito cabelo e ele cortava uma vez por ano o seu cabelo, quando ficava muito comprido e pesado. E a sua cabeleira pesava mais de 2 quilos, de acordo com a medida real de pesos. Então, uma vez por ano ele cortava o cabelo
E o cabelo dele pesava 2 quilos. É cabelo pra caramba. É, então, era uma das maneiras que ele impressionava as pessoas, pela quantidade, o peso e a saúde do cabelo dele. Isso aí se tornou símbolo da sua masculinidade. Versículo 27, e ele tinha 3 filhos e 1 filha. E chamou o nome dela de Tamar. Alguém lembra quem era Tamar? A irmã dele que foi desflorada. E aqui nós vemos um pouquinho do coração de Absalão. Absalão parecia, ele era um homem imperfeito, mas ele realmente amava a sua irmã. E aqui, numa tentativa, eu creio, de restaurar a honra da sua irmã, quando ele tem uma filha, ele põe o nome dela no nome da irmã. Muito bem. Versículo 28, ele morou 2 anos em Jerusalém, já falamos sobre isso, e eventualmente foi ver o seu pai. Versículo 33, aparentemente houve uma reconciliação, mas nem tanto, porque no capítulo 15, a Bíblia conta, eu não vou ter tempo para ler, mas eu vou ler em voz alta, aliás, vou contar por alto a história para os irmãos. Mas só o versículo 6 diz assim: Absalão fazia isso com todos os israelitas que iam pedir ao rei Davi que fizesse justiça. E assim ele conquistava o coração do povo de Israel. Assim ele conquistava o coração do povo de Israel. Assim como? É a história do capítulo 15. Rapidamente eu vou resumir para os irmãos. Como eu disse para os irmãos, a casa de Absalão era perto do palácio do rei. E toda vez que alguém vinha ver o rei, Absalão fazia o seguinte: ele acordava cedo e ficava na frente do palácio. E quando as pessoas iam falar com Davi, tinham que passar por ele. Ele sendo filho do rei, as pessoas se prostravam diante dele para mostrar respeito. E ele corria para a pessoa e falava: não se prostra para mim não, que isso, eu sou igual a você, nós estamos no mesmo barco, eu sou seu amigo, eu sou seu companheiro. Não, de maneira nenhuma, não faça isso não. E se fazia de humilde. Não só isso, nessa conversa ele ouviu o que a pessoa tinha para dizer, o problema da pessoa: eu estou vindo aqui para falar com seu pai porque eu tive um problema assim, assado. E aí Absalão jogava o charme dele, ele falava: olha, quem me dera ser uma autoridade, quem me dera ser alguém para poder te ajudar, eu entendo a sua dor, eu entendo o seu problema, se eu pudesse eu resolveria o seu problema, mas infelizmente não posso. Mas não tem problema, vai lá falar com meu pai, vai lá falar com o rei Davi, e na certa, quem sabe você consegue um bom resultado. E assim ele fazia todo dia com todas as pessoas. E é por isso que no versículo 6 a Bíblia diz: assim ele conquistou o coração do povo de Israel. Bom, passaram-se 2 anos. E 2 anos mais tarde, ele enviou um mensageiro, e esse mensageiro tocou a trombeta no meio da cidade de Jerusalém e anunciou: quem quiser seguir a Absalão, quem quiser fazer Absalão rei, que me siga agora. E para nossa surpresa, muita gente foi atrás desse mensageiro. E assim começou uma revolta contra Davi do lado da casa dele, as pessoas mais próximas e dentro da cidade. Por causa disso, Davi não teve nem tempo de reagir. Tudo que ele pôde fazer foi fugir. Porque se ele fosse pego, a notícia chegou: Davi, olha, tem um exército aí na porta do palácio e eles estão se armando rápido, o pessoal está indo atrás deles e eles estão vindo para cá. E Davi só teve tempo de pegar mala e cuia, como a gente diz lá no Brasil, e sair correndo. Literalmente, ele correu pela sua vida. E a Bíblia diz então que ele escapou e durante as próximas semanas ele vai ser abrigado, protegido e até alimentado pelos seus amigos, porque ele realmente saiu do palácio sem nada. Muito bem. Durante a sua fuga aconteceram algumas coisas interessantes que a gente não vai ter tempo de falar. Mas eu vou pular agora para o final desse episódio triste. E nós encontramos o relato disso já no capítulo 18, que foi o seguinte: Absalão, durante essa guerra civil e essa revolta, Joabe reuniu o exército, eventualmente reuniu o exército de Davi e foi para a briga. Como eu já disse, Joabe tinha alguns defeitos, defeitos sérios, defeitos graves. Mas uma virtude de Joabe é que ele era leal, ele era fiel a Davi. Então Joabe falou: Davi,
nós vamos lutar por você e restaurar o teu trono. É interessante que Davi falou, eu vou com vocês, eu vou para a briga também. Ele tinha aprendido a lição dele com um incidente com Batseba, e ele falou, olha, eu não quero ficar sozinho não, deixa eu ir com vocês que eu sou melhor no campo de guerra. Mas os soldados falam assim, não, não. E eles falam uma coisa interessante para Davi, eles dizem assim, Davi, nós não queremos que você vá para o campo de batalha, fique em casa, porque nós não queremos que alguma coisa aconteça com você. E a frase que a Bíblia usa é assim, e que a lâmpada de Israel se apague. Interessante isso. Eles consideravam Davi a luz de Israel, a lâmpada de Israel. E eles falaram, olha, nós não queremos que você morra no campo de batalha e que a lâmpada de Israel se apague. Muito bem, Davi então ficou em casa. Mas antes dos soldados irem embora, inclusive Joabe, ele deu uma recomendação a eles, e foi a seguinte, não toquem em Absalão. Aconteça o que acontecer, não permitam que o jovem morra. Coração de pai, né? Coração de pai. E possivelmente também a culpa que ele sentia por tudo que estava acontecendo, lembrando que o pecado dele tinha contribuído de alguma maneira para tudo isso. Então ele falou, olha, Absalão está errado, mas não toca nele não. Não deixe ele morrer não. Muito bem, Joabe e o exército saem para a guerra. Aí acontece uma coisa interessante. Absalão foi para o campo de batalha, mas ele foi, a Bíblia diz que ele estava numa mula. Ele foi para o campo de batalha numa mula. Por que uma mula? Porque ele era um rei inexperiente, ele era um guerreiro inexperiente. O pai dele não era um homem de guerra experimentado. Todo mundo sabe, ou deveria saber, que animal para guerra é o cavalo e não uma mula. A mula se espanta, a mula não obedece, a mula não é animal de guerra. A mula é animal de paz, o cavalo é animal de guerra. Mas o que aconteceu aqui? Absalão foi para o campo de batalha numa mula. E durante a confusão, a mula saiu do caminho e ele deu de cara, literalmente ele deu de cara numa árvore. E lembra que a Bíblia diz que ele era cabeludo? O cabelo dele se prendeu no galho da árvore. E se prendeu tanto que ele não conseguiu se desprender. E a mula continuou, um cavalo não teria feito isso, um cavalo treinado para a guerra não teria feito isso, mas a mula continuou e deixou ele pendurado lá. Imagina esse homão bonito, grande, que tinha assumido o trono, agora pendurado numa árvore pelo cabelo. Um soldado de Davi passou e viu, e saiu correndo. Joabe viu esse soldado correndo, perguntou, por que você está correndo? General, porque eu acabei de ver Absalão pendurado numa árvore pelo cabelo. Aí Joab pergunta para ele, e você matou ele? Ele falou, não. Joab fala, se você tivesse matado ele, eu te dava $1 milhão. Aí esse soldado diz uma coisa bonita, ele fala, nem que o senhor me desse todo o dinheiro do mundo, eu não teria matado ele. Porque o senhor ouviu o que o rei Davi falou. O rei Davi falou especificamente para não tocarmos no seu filho. Os irmãos conhecem já Joab, né? O que Joab fez? Ele pegou 3 lanças, não foi uma, não foi duas, foram 3. E foi nessa árvore, perguntou para ele, onde fica essa árvore? Eu ficaria, ok, muito bem, eu vou lá resolver isso. E enquanto Absalão estava tentando soltar o seu cabelo da árvore, com 3 lanças, ele diz que ele matou, atravessou o coração de Absalão com 3 lanças. E mandou a notícia para Davi, que o seu filho, que a revolta tinha sido exterminada. Muito bem, queridos. Versículo 33, 2 Samuel 18, 33. Então o rei Davi ficou profundamente triste. E saiu à sala que ficava por cima do portão e começou a chorar. E ele andava para lá e para cá e gritava, ó meu filho Absalão, Absalão, meu filho, eu preferiria ter morrido no seu lugar, meu filho. A dor de saber que o seu filho tinha morrido. E na certa, queridos, a dor de saber que de alguma maneira ele tinha contribuído para isso. Ele sabia da parte que ele tinha no desenvolver desse grande problema. Joabe tomou a liberdade de entrar na sala no momento que, eu não tenho tempo para ler, mas só para contar, esse relacionamento entre Joabe e Davi era interessante. Joabe entrou, teve a ousadia de entrar na sala onde Davi estava pranteando e falou, olha, Davi, o senhor está fazendo uma coisa muito, muito ruim agora. Pranteando pela morte do seu filho, que fez tanto mal contra o senhor vai encorajar as pessoas que são rebeldes contra o senhor e vai desencorajar as pessoas que lutaram pelo senhor.
Então eu sugiro que o senhor pare de frontear pelo seu filho e assuma o seu lugar de rei. E Davi, por uma razão ou por outra, ouviu o conselho de Joabe, possivelmente porque eram palavras sábias. Ele lavou o rosto, se vestiu de rei, foi lá na frente e liderou o povo novamente. E reassumiu o seu trono. Só que teve mais um problema. Durante esse instante de instabilidade, mais um inimigo se levantou. Um homem chamado Seba. Uma vez que Absalão morreu, esse homem chamado Seba falou: bom, eu vou assumir o reino. E ele agora liderou um exército, anunciou que ele queria ser rei, e um grupo de pessoas se reuniram a ele. Mas Joabe, mais uma vez, liderou os exércitos de Israel, cercaram Seba, e Seba eventualmente morreu. Foi decapitado, e essa segunda rebelião foi exterminada. Os irmãos lembram que um dos castigos que Deus deu para Davi depois do pecado, falou assim: a espada nunca vai estar longe da sua família. E é o que nós estamos vendo aqui. Então, primeiro foi Absalão, depois foi Seba. Mas aí a Bíblia vai contar no capítulo 21, 2 Samuel 21, de mais 5 guerras, 5 grandes batalhas que Davi lutou. E nós não temos muito tempo para falar sobre elas, mas eu quero ressaltar uma coisa que é interessante para nós, e principalmente para esse momento na vida da nossa igreja e do nosso ministério. Versículo 15, 2 Samuel 21, 15. Houve outra guerra entre os filisteus e Israel. Davi e os seus soldados foram e lutaram contra os filisteus. Durante a batalha, Davi ficou muito cansado. Rapidamente, uma pergunta para os irmãos. Durante a batalha, Davi ficou cansado. Aonde estava Davi durante essa batalha? Ele estava na batalha, né? Ele aprendeu a lição dele. Eu fico em casa, ocioso, as coisas não dão certo. Quer saber de uma coisa? Eu vou para o campo de batalha, que é o melhor que eu faço. Pelo menos lá eu não peco. E ele foi então para o campo de batalha e lá ele estava. Mas uma coisa aconteceu que nunca tinha acontecido antes. A última frase desse versículo é interessante. Davi ficou cansado. Eu quero que a gente pense sobre isso, queridos, porque eu quero ressaltar uma coisa. Até mesmo as grandes pessoas, os grandes da nossa vida, se cansam e envelhecem. A gente cresce e os nossos pais são os nossos primeiros heróis na vida. E a gente pensa que eles vão viver para sempre. A verdade é que os nossos pais se cansam e envelhecem. Os nossos pastores, os nossos líderes, os nossos intercessores, os nossos adoradores, os nossos patrões, as pessoas que nós respeitamos, que apreciamos, as pessoas que lutam por nós, as pessoas que nos lideram, a verdade é que elas, mais cedo ou mais tarde, também se cansam. Elas também envelhecem. E chega um momento que o intercessor já não tem mais intercessão para interceder. E o adorador já não tem mais adoração para adorar. E o líder já não tem mais liderança para liderar. A verdade é que até os grandes se cansam. Até os grandes envelhecem. Isso aconteceu também com Davi. Davi ficou cansado. Após o caso com Bate-seba, aparentemente Davi esteve mais envolvido na guerra, como vimos, ele foi para o campo de batalha. Mas era hora de uma nova geração de matadores de gigantes. Esse episódio na vida de Davi revelou que tinha chegado a hora de uma nova geração de líderes, uma nova geração de guerreiros e uma nova geração de matadores de gigantes. Eu gostaria que você prestasse atenção nesse próximo quadro, porque eu acho ele bem interessante. Se tivéssemos tempo, eu passaria mais tempo nele, mas não temos. Tem aí uma lista, no capítulo 21, de 4 batalhas que foram lutadas por Israel contra os filisteus. Essas batalhas foram lutadas no final da vida de Davi. Davi participou delas. Mas é interessante que nessas batalhas não foi Davi quem matou o gigante. Em todas essas batalhas, um gigante foi para o campo de batalha. Assim como Golias, naquela primeira batalha que vimos contra Davi. A primeira, aliás, é até bem interessante. Eu vou ler para os irmãos, porque vale a pena. Deixa eu me dar um tempinho a mais e deixa eu ver essa passagem. Porque aconteceu uma coisa interessante aqui que nunca tinha acontecido antes. Houve outra guerra entre os filisteus, versículo 15. Davi e os seus soldados foram lutar contra os filisteus e durante a batalha Davi ficou muito cansado. Um gigante
gigante chamado Isbibenoni tinha uma lança de bronze que pesava mais ou menos 5 quilos e estava usando uma espada nova. Ele pensou que podia matar Davi. Durante a batalha, Davi ficou cansado e o gigante viu isso e pensou: é agora que a gente mata Davi. E por um triz, irmãos, Davi não teria morrido nessa batalha. Versículo 17. Mas Abissai, cuja mãe era Zeruia, socorreu Davi, atacou o filisteu e o matou. Se não fosse por Abissai, Davi teria morrido nessa batalha. Davi já não era mais aquele jovem que nós conhecemos no passado. Ainda um grande homem, ainda um grande guerreiro, ainda um grande diplomata e ainda um grande líder. Mas já não mais um jovem. E a sua vida foi salva por Abissai. Rapidamente sobre esses quatro homens. A Bíblia conta aí de quatro gigantes. O mais interessante deles, eu acho que é o último. O apelido dele era Seis Dedos. Porque ele tinha seis dedos na mão direita, seis dedos na mão esquerda, seis dedos no pé direito, seis dedos no pé esquerdo. E todos esses quatro gigantes eram parentes de Golias. Todos eles eram parentes, nós não sabemos que grau de parentesco, mas todos eles eram parentes de Golias e parte daquela família de gigantes que morava em Gate e eram filisteus e inimigos perênios de Israel. Muito bem, note que todos esses quatro morreram na batalha e todos esses quatro foram mortos por soldados de Davi. Quatro lutadores que a Bíblia menciona: Abisai, Sibecai, Elanã e Jonatas. Versículo 22 termina dizendo assim: esses quatro eram descendentes dos gigantes na cidade de Gate e foram mortos por Davi e os seus soldados. Rapidamente eu quero mencionar uma coisa, queridos. Existem cinco matadores de gigantes na Bíblia. Davi e mais quatro, esses quatro aí. Todos os matadores de gigantes caminharam com Davi. Caminharam com Davi. Se você quer ser um matador de gigante, caminhe do lado de um matador de gigante. Porque a unção de matar gigante passa de Davi para aqueles que caminham do lado de Davi. Se você quer ser um adorador, encontre um adorador e fique do lado dessa pessoa, sirva essa pessoa, abençoe essa pessoa, seja uma bênção na vida dessa pessoa. Porque unção é contagioso, e a unção de matar gigante contagia. A unção do louvor também. Fique do lado de um grande adorador e você vai se tornar um adorador. Se você quer ser um grande intercessor, encontre um intercessor, encontre uma intercessora e grude do lado dessa pessoa. Sirva essa pessoa, abençoe essa pessoa, caminhe com essa pessoa e você também será um intercessor. Se você quer ser um grande ganhador de almas, se você quer ser um grande dizimista, se você quer ser uma pessoa que se destaque na obra do Senhor, encontre alguém que esteja se destacando e sirva essa pessoa. Seja a sombra dessa pessoa. Eu me lembro que há 27 anos atrás, alguns anos antes de eu casar, eu me lembro que tinha um grande homem de Deus, né, que Deus estava usando para influenciar a minha vida. Eu falei para ele assim: pastor, eu quero carregar a sua pasta. Para onde o senhor for, me dá o privilégio de carregar a sua pasta. E eu creio nisso. Eu creio nisso, aprendi isso com Davi. E aconselho que os irmãos ponham isso em prática. Por outro lado, querido, se você andar com fofoqueiro, você vai ficar virar fofoqueiro. Se você andar com adúltero ou adúltera, mais cedo ou mais tarde, o ditado a gente conhece: diz-me com quem andas e eu te direi quem és. A verdade é, queridos, que atitudes e virtudes e vícios são contagiosos. Se você ficar perto de pessoas virtuosas, a virtude vai ser contagiosa na sua vida. Se você ficar perto de pessoas viciosas, o vício vai contagiar também. Os quatro matadores de gigantes que encontramos nessa passagem caminharam com Davi, o matador de gigante original. Aliás, eu disse que eu não ia falar muito, mas não estou resistindo. Dois deles são parentes de Davi. Abisai era sobrinho de Davi e Jonatas também. Os dois outros, Sibecai e Elanã, não eram parentes de sangue, mas foram guerreiros que lutaram com Davi. Muito bem. Eu confesso aos irmãos que nosso ministério, e eu em particular, estou procurando a próxima geração de matadores de gigantes. Eu estou procurando pessoas que estejam dispostas a assumir compromisso e matar os gigantes, queridos. Eu, numa nota pessoal,
Eu sei que eu não posso fazer o que eu faço para sempre, mas cedo ou mais tarde é hora de eu passar a responsabilidade para outros. E eu estou pessoalmente procurando gigantes, matadores de gigantes, que possam assumir responsabilidades, porque a próxima geração precisa de se levantar. Eu ouvi recentemente um grande homem de Deus dizer uma coisa que ficou comigo, e eu procurei saber quem falou isso originalmente e não consegui. Achei na internet a frase e ela está atribuída a diversas pessoas, então eu não sei quem falou originalmente. E eu estou dizendo isso só para dizer que ela não vem de mim, ela vem de outra pessoa. Mas a frase que eu ouvi foi a seguinte: não há pessoa. E o ponto que essa pessoa estava fazendo era o seguinte, que as pessoas bem-sucedidas na vida, seja pai, gerente de uma empresa, um empresário, ou um pastor, ou seja lá quem for, em qualquer lugar de liderança, você só é realmente bem-sucedido se quando você sair, alguém assumir a responsabilidade e levar à frente. Nós falamos sobre isso, lembra? Quando nós falamos sobre Moisés e Josué. Josué foi um grande líder que conquistou a Terra Prometida, mas quando ele morreu não tinha ninguém para assumir e causou um caos tremendo. Veio a época dos juízes e a decadência de Israel. Moisés, por outro lado, não conquistou a Terra Prometida, mas quando ele saiu tinha alguém para assumir o seu cargo e levar. Então, de certa forma, Moisés foi um maior líder do que Josué, apesar de que Josué foi o conquistador. E assim também, então isso ficou comigo, não há sucesso sem um sucessor. É importante que a gente saiba disso e Deus tem me conscientizado disso. E eu quero dizer para os irmãos, assim, abrindo meu coração com os irmãos, que eu estou orando e pedindo que Deus levante entre nós a próxima geração de matadores de gigantes. Porque eu acho que está chegando a hora de pessoas assumirem cargos. E uma das coisas que me encoraja é que ultimamente eu tenho visto isso acontecer. Eu estou vendo matadores de gigantes se levantarem entre nós. Há 3 semanas atrás, um grupo de matadores de gigantes, sabendo que a gente ia ter um batismo no domingo, olhou para o nosso pátio e falou: ah, mas esse pátio aqui não está digno do nome de Cristo. Vai ter foto, vão filmar, esse pátio não está bom. É interessante que não partiu de mim. Não, e é uma das razões que eu falei, que isso me alegrou. Não, não é nem só pelo serviço que foi feito, mas pela iniciativa que esses homens fizeram. Se eu não me engano, foram 3 homens que lideraram o grupo e depois outros homens se uniram e trabalharam também. Eu não vou mencionar o nome deles, porque eu não quero roubar a recompensa deles. A Bíblia diz que quando a gente faz uma coisa em secreto, o nosso Pai que está no céu nos recompensa. Se eu falar para os irmãos, não vai ser mais secreto, então eu vou roubar a recompensa deles. Aliás, Deus diz que aquelas pessoas que receberem a recompensa aqui entre os homens, perdem a sua recompensa no céu. Então, para não roubar a recompensa deles, eu não vou mencionar o nome deles. Nem vou pedir para eles ficarem de pé. Eles sabem quem eles são, mas a verdade é que eles vieram aqui no sábado, arrancaram aquela porção de capim, mato que estava nascendo ali entre os pavers, limparam, vieram aqui com jato, limparam parede, limparam tudo, depois vieram com um caminhão de areia, botaram areia, bonitinho, e depois, como não tivesse satisfeito, ainda compraram o sealer, né, que é aquele óleo que põe em cima, que nunca tinha sido feito, e aplicaram sealer para tudo quanto é lado. Então, quando você vai lá fora, tá bonitinho, parece novinho, parece que foi posto agora. Mas é graças a esses matadores de gigantes que viram um Golias e falaram: vamos esperar pelo pastor, não, vamos fazer isso. Arregaçaram a manga, foram lá e resolveram tudo. E quando eu cheguei aqui já estava até feito. Que Deus abençoe esses matadores de gigantes. Amém? Glória a Deus. E eu menciono eles, mas existem outros. Eu podia mencionar, por exemplo, um grupo de pessoas da igreja que falaram: precisamos de equipamento, não tem problema não. O que, que eu posso fazer? Dinheiro eu não tenho muito, mas eu tenho um talento na cozinha. Então eu vou fazer uma janta, vou preparar uma refeição e a gente vai vender essa refeição. E é o que vai acontecer no sábado que vem. O que é isso? É um grupo de matadores de gigantes que viram uma necessidade. Viram Golias e falaram: vamos lá, vamos matar esse gigante. E estarão, então, trabalhando. Assim por diante. Eu estou vendo isso acontecer com as professoras do departamento infantil, com a equipe de louvor. A equipe de louvor hoje, por exemplo, está um pouquinho desfalcada. E eu confesso para os irmãos que eu orei pelos irmãos essa semana, um pouquinho preocupado, que eu sabia que algumas pessoas da equipe de louvor estariam viajando. E eu falei: Senhor, unge eles. E eu vou observar, vamos ver o que Deus vai fazer nesse fim de semana. Eu até pensei: será que eles vão me chamar para tocar o piano com eles? O que eu faria sem nenhum problema, eu considero um prazer, uma honra, um privilégio tocar o piano com a equipe de louvor. Mas eu estou procurando matadores de gigantes. Então eu falei: vamos ver se eles vão matar esses gigantes sem a minha ajuda. Glória a Deus. Hoje tivemos um dos melhores louvores que a gente tem em muito tempo. Os céus se abriram, a unção de Deus fluiu. E eu não tive que tocar.
Eu só tive que adorar. Oh, glória! Por quê? Porque Deus está levantando matadores de gigantes entre nós. Glória a Deus por essa próxima geração. Eu me alegro com isso. Então, por um lado, o espírito de Absalão é aquele espírito rebelde que tenta tomar a frente, fazer acontecer e assume glória. É o espírito de Lúcifer. E eu já lidei com esse espírito antes. E é um espírito maligno, um espírito de confusão, de rebeldia, de divisão. Por outro lado, o positivo é o espírito de matadores de gigantes, que dizem, olha, eu estou... os novos matadores de gigantes entre nós. Quantos dizem amém? Amém. Rapidamente eu vou encerrar essa linda passagem das Escrituras com a última coisa, que é o capítulo 22. É 22? É o 22. O capítulo 22, encerramos nesse capítulo. Ele é interessante, diz assim, este é o hino que Davi cantou a Deus, o Senhor, quando ele o salvou de Saul e de todos os seus inimigos. O cabeçalho dessa passagem nos diz que esse foi um salmo que Davi escreveu, um hino que ele escreveu no final da sua vida, depois de Deus ter dado vitória sobre todos os seus inimigos, começando com Saul até os outros. E nós acabamos de ver cinco inimigos aqui, cinco batalhas que ele lutou, Seba e quatro gigantes. Muito bem, no final de tudo isso, como é que Davi termina a sua vida? Ele termina escrevendo um hino de louvor. Davi agora é um homem idoso. Ele está prestes a entregar o seu trono ao próximo rei. E ele termina o seu reinado, ele termina a sua vida do jeito que ele começou. Lembra como é que ele começou? Nos campos do seu pai, cuidando das ovelhas, tocando harpa e louvando a Deus. O grande adorador de Deus começou a sua vida adorando e vai terminar a sua vida adorando. Quando você lê o Salmo 22, talvez você pense, quando você lê 2 Samuel 22, talvez você pense, esse capítulo é familiar para mim, parece que eu já ouvi ele em algum lugar antes. E você tem razão. O 2 Samuel 22 é idêntico ao Salmo 18, Esse capítulo da vida de Davi foi tão abençoado, tão ungido, que ele foi duplicado no livro de Hinos de Israel e passou a se tornar e se tornou um salmo, o Salmo 18. Rapidamente, deixa eu ler alguns versículos e a gente encerra logo. Versículo 2. O Senhor é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu libertador. O meu Deus é uma rocha em que me escondo. Ele me protege como um escudo. Ele é o meu abrigo e com ele estou seguro. Deus é o meu salvador. Ele me protege e me livra da violência. Eu clamo a Jeová pedindo ajuda e ele me salva dos meus inimigos. Louvem ao Senhor. Quantos dizem amém? Amém. Versículo 18. O Senhor me livrou dos meus poderosos inimigos, daqueles que me odiavam, e todos eles eram fortes demais para mim. Quando eu estava em dificuldades, eles me atacaram, porém Jeová, Deus, me protegeu. E assim por diante, ele continua glorificando a Deus. No final, versículo 47, o Senhor Deus vive, louvem aquele que é a minha rocha, anunciem a grandeza do poderoso Deus que salva a minha vida. Ele me vinga dos meus inimigos, põe os povos debaixo do meu poder e me livra dos meus adversários. Quantos dizem amém? Amém. Versículo 51, Deus dá grande vitória ao seu rei e mostra o seu amor a quem ele escolheu, a Davi e aos seus descendentes para sempre. Amém. Aleluia. Vamos encerrar aqui. Põe-se de pé comigo. E vamos encerrar rapidamente com três rápidos comentários. O primeiro deles é o seguinte. Davi não desistiu e não parou de lutar. É verdade que ele já não era mais um jovem como antes. É verdade que algumas coisas que ele fazia antes ele já não podia fazer mais. É verdade que ele já não era o mesmo homem no campo de batalha, mas nem assim ele parou de lutar. João capítulo 16, versículo 33 diz assim, eu digo isso para que,
por estarem unidos comigo, vocês tenham paz. No mundo vocês vão sofrer, mas tenham coragem. Eu venci o mundo. Essas são as palavras de Jesus para nós. E eu quero te encorajar hoje. Olha, não desista, continue lutando. Alguns problemas na vida acontecem porque o mundo está contaminado pelo pecado. Outros problemas acontecem são problemas criados por nós mesmos. Davi descobriu isso. Golias foi um monstro que ele não criou. Absalão foi um monstro que ele criou. E a verdade é, queridos, que a mesma coisa provavelmente pode ser dita de todos nós. Tem problemas na nossa vida que a gente não criou, a gente não fez nada. E o problema veio de qualquer maneira. Quando isso acontecer, lute. Outros problemas a gente cria com a nossa própria mão. E aí, o que a gente faz? Lute também. Continue lutando. Não desista. Jesus disse, no mundo tereis aflições. Tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Então, independente se o problema foi criado por você ou não, não desista, não desanime, continue lutando. Quantos dizem amém? Amém. Segundo lugar, continue se movendo, continue movendo. Continue movendo, não pare. Eu acho interessante uma palavra de Paulo para Timóteo. Quem conhece a história de Paulo e de Timóteo, lembra que Paulo foi o discipulador de Timóteo, Timóteo foi o discípulo de Paulo. E Paulo disse assim para Timóteo no final da sua vida, Timóteo, tome os ensinamentos que você me ouviu dar na presença de muitas testemunhas e entregue-os aos cuidados de homens de confiança, que sejam capazes de ensinar a outros. Paulo estava dizendo a Timóteo aqui o que nós falamos hoje, que não há sucesso sem um sucessor. Ele falou, olha, Timóteo, eu estou chegando no final da minha vida e ministério, no final da minha carreira, e tudo que eu conhecia, que eu sabia, que eu aprendi, eu ensinei para você. Agora pega o que eu te dei e entrega para outros, para que eles também continuem a obra. Em outras palavras, ele está falando com Timóteo. Timóteo, eu estou procurando pela próxima geração de matadores de gigantes. E eu quero te encorajar. Vamos procurar a próxima geração de matadores de gigantes. E vamos encorajar essa nova geração. Continue lutando, continue movendo. E por último lugar, continue louvando. Lembre que Davi terminou a sua vida da maneira como ele começou, louvando a Deus. Salmo 147, versículo 1 diz assim, Aleluia! É bom cantar louvores ao nosso Deus. É agradável e certo louvá-lo. É agradável e certo louvá-lo. Eu não sei se já aconteceu com você de estar numa situação que você não sabe o que é certo. Esse versículo diz, olha, mesmo que você não sabe o que é certo, sabe que sempre é certo louvar a Deus. Não há má hora, não há má situação para louvar a Deus. Então vamos tirar alguns momentos de louvá-lo agora. Feche seus olhos comigo, levante as suas mãos aos céus. Senhor Deus e Pai, nós queremos te louvar nesse instante e reconhecer o teu amor e a tua grandeza em nossas vidas. Como Davi, queremos continuar lutando, de cabeça erguida e confiando em Deus. Como Davi, queremos ver a próxima geração de matadores de gigantes se levantar. Mas enquanto isso, continuaremos te louvando. Te louvando, te adorando, te glorificando e reconhecendo que aconteça o que acontecer, Jesus é Senhor. Ser glorificado em nossas vidas. Ser glorificado nessa tarde. Te entregamos as nossas vidas em tuas mãos. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Que Deus os abençoe, Jesus te ama e nós também.